Nesse primeiro tema, no poder do Espírito, a gente deve trabalhar contra um pensamento que termina sendo sugerido. Dentro da pós-modernidade, a geração Z, a metanarrativa bíblica ela foi substituída por micronarrativas, né? Então, há micronarrativas que são repetidas nas histórias que a gente vê nos streaming, lá na Netflix, ou no TikTok, em todo lugar, a gente vai ver essas micronarrativas sendo repetidas, elas são a base das historinhas que a gente vê, das historinhas que a gente assiste. E uma micronarrativa muito repetida e que pode confundir quando a gente fala no poder do Espírito é aquela narrativa do adolescente desajustado, do jovem desajustado, que não se encaixa, que sofre bullying e de repente ele é mordido por uma aranha, picado por uma aranha radioativa, né? Ou descobre que é filho de algum deus do Olimpo e descobre poderes fantásticos, se torna super poderoso e aí vence todas essas os problemas e os inimigos e deixa todo mundo de boca aberta e tal, e viveram felizes para sempre. Essa narrativa, ela gruda na vida dos adolescentes e dos jovens e muitas vezes termina atrasando a vida deles, porque eles ficam esperando para esse poder fantástico aparecer, para eles superarem as dificuldades de uma vez e, enfim, serem vitoriosos e tal. E se esquecem de que a nossa vitória, ela exige um bocado de trabalho, um bocado de esforço, e no nosso caso, ela exige andar com Cristo, né? Buscar a vontade de Deus. E então, a gente precisa hoje pela manhã, quando a gente fala no poder do Espírito, quando o nosso tema é o poder do Espírito Santo, nós precisamos entender como é que esse poder, esse dunamis, né, ele funciona. Como é que funciona esse dunamis? Certamente ele não é um poder como um ministério parceiro nosso, que a gente tem grande conta, mas enfim, ninguém é livre de erros, tomou dunamis como o tema desse ano para eles, e o vídeo de apresentação aparece um adolescente ali soltando raio das mãos, né, aquela coisa toda, dando essa ideia de que o dunamis de Deus deixa você, as meninas superpoderosas, né, os rapazes aí também, o Homem-Aranha, o Percy Jackson, né, e não é assim, não é desse jeito. Para começo de conversa, dunamis nem significa poder no sentido explosivo da coisa, né? Então a gente fala, porque o dínamo, dunamis, não tem nada a ver, né? Exceto que a palavra dínamos, ou dínamo veio do grego, mas não significa que dunamis no koiné, no grego bíblico, significa um dínamo que produz uma energia elétrica ou qualquer coisa parecida. Dunamis é mais bem traduzido como habilidade, né? Era uma habilidade para fazer alguma coisa que de outra forma nós não saberíamos fazer, nós não conseguiríamos fazer. A habilidade de fazer alguma coisa é esse poder que a Bíblia está falando para a gente, que a Bíblia está dizendo para a gente, né? E nós vamos ler então um texto que vai falar bastante sobre isso, nesse aspecto. Estou falando de 2 Coríntios 12, 7 a 16. Deixa eu ler para vocês. Para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza dessas revelações, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás, para me atormentar. E três vezes roguei ao Senhor que o tirasse de mim, mas ele me disse, minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza.
Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias. Pois quando sou fraco, é que sou forte. Repitam isso depois de mim. Digam assim: pois quando sou fraco, é que sou forte. Eu acho que vocês estão um pouco fortes aí hoje de manhã. Então vão lá de novo e com mais vibração aí pela palavra de Deus. Diga: pois quando sou fraco, é que sou forte. Vamos aprender então sobre essa questão do poder do Espírito. O apóstolo Paulo, ele estava fazendo uma defesa do seu apostolado, ele estava fazendo uma defesa da sua posição como apóstolo de Deus para aquele povo. As pessoas o estavam desprezando, estavam insultando, estavam zombando dele. Ele que havia fundado a igreja, ele que sofreu pela igreja, ele que era uma pessoa com altíssimo nível acadêmico, de conhecimento, mas na medida em que ele se humilhou para servir a Cristo e ele fundou aquela igreja, agora essas pessoas estavam zombando dele, estavam insultando. E ele está procurando se defender, e uma das coisas, uma das formas pelas quais ele se defende é que ele começa a dizer qual é a experiência espiritual dele. E ele inclusive fala das revelações que Deus tem dado a ele, e ele fala daquilo que Deus tem feito na vida dele. E então ele diz: mas eu não posso me gloriar dessas coisas. Basicamente o que ele está dizendo é assim: não é a revelação de Deus que me torna especial, porque a revelação de Deus torna Deus especial, não a mim especial. A obra que Deus faz torna Deus especial e não a mim. Então ele vai explicar por que ele não deve se gloriar. E ele vai explicar aonde está a força dele. Força dele está na fraqueza dele. Então, o que esse texto nos ensina? Primeiro, ele ali no versículo 7, nós vemos a proposta do texto, diz: para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza dessas revelações, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar. Então, esse texto nos ensina que até as experiências espirituais mais elevadas não nos tornam superpoderosos, não nos tornam invisíveis, não nos tornam pessoas assim admiráveis. É muito ruim quando a gente vê alguns líderes que têm alguma experiência com Deus, que têm algum conhecimento da palavra de Deus, e logo eles começam a se apresentar como pessoas fora do normal, como pessoas diferentes. E às vezes são as próprias pessoas que vão olhar para essas pessoas como pessoas diferentes, como pessoas especiais, como se fossem seres humanos invencíveis, todo-poderosos. Mas esse texto está dizendo para nós que nem mesmo as experiências espirituais mais elevadas que nós podemos ter com Deus nos tornam pessoas superpoderosas, invencíveis, maravilhosas. Basicamente, tudo que Deus faz o torna especial, o torna maravilhoso, o torna glorioso. É Ele que recebe toda a glória, não nós. Então esse texto está dizendo: olha, as experiências que eu tive, as experiências mais fantásticas com Deus que eu tive, mesmo assim, elas não me tornaram invencível às dificuldades, aos problemas e às situações. Ela também revela um propósito para o sofrimento e para as dificuldades. Nós passamos por sofrimentos e dificuldades nessa vida. E às vezes a gente não entende por que que eu tenho que passar por isso. Talvez alguns de vocês estejam passando por dificuldades e por problemas. Existe um propósito no sofrimento humano. Existe um propósito pelo qual a natureza continua gemendo e nós continuamos gemendo com ela. E esse propósito é deixar claro a dependência que nós temos com Deus. Se Deus não nos socorrer, se Ele não nos ajudar, se Ele não for conosco, nós mesmos não podemos nos salvar. E os sofrimentos nos lembram disso. As dificuldades nos lembram disso.
E a terceira lição que a gente tem aqui é que além dessas duas, o texto também apresenta esse paradoxo, essa coisa louca assim, que existe dentro da fé cristã, que a nossa fraqueza é justamente a nossa força. Porque quando nós não podemos, quando nós não conseguimos, quando nós não temos força, é nessa hora que Deus é a nossa força, que Ele é a nossa fortaleza. Jeremias, com seus 14 anos de idade, quando ele foi chamado por Deus, Deus disse, você vai ser um profeta. Ele disse, Senhor, eu não posso ser um profeta, eu sou só um adolescente, eu não sei falar, eu não sei me dirigir aí às pessoas com autoridade, as pessoas não vão achar que eu tenho autoridade, não vão me ouvir, eu não sei para onde eu vou, não sei o que eu vou fazer. E o Senhor disse, é por isso mesmo que você vai ser profeta, porque aonde você tem falhas, aonde você tem fraquezas, aonde você não pode, onde você não conhece, eu vou ser a sua força, eu é que vou fazer as coisas através de você. Está aqui, eu coloco a minha palavra na tua boca e você terá autoridade. Não porque você tem autoridade em si próprio, não porque você é forte, não porque você é capaz, mas porque você vai exercer ou falar a minha palavra. E que erros, então, esse texto está denunciando? Que erros esse texto alerta, gente? Versículo 8 e o 9 dizem assim, 3 vezes roguei ao Senhor que o tirasse de mim. Mas esse espinho da carne, mas ele me disse, minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. O erro de achar que a gente vai orar e as coisas vão acontecer do nosso jeito. Quantas adolescentes, quantos jovens têm se frustrado na vida espiritual, porque se eu orei tanto e Deus não resolveu as coisas do jeito que eu esperava. Bom, não espere que Deus resolva as coisas do seu jeito. A oração não é a varinha do Harry Potter, a oração não é alguma coisa que faz com que as coisas aconteçam do nosso jeito, da nossa vontade. Quando a gente ora, nós não estamos dizendo ali uma fórmula mágica que vai fazer as coisas andarem do jeito que a gente quer. Quando nós oramos, nós submetemos a nossa vida a Deus e devemos estar preparados para ouvir qualquer resposta de Deus. Alguém já disse que Deus pode responder a sua oração de 3 formas. Sim, não e espera. E pode ser que não seja a resposta que você quer. Esse texto está mostrando na vida do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo orou, Senhor, tira esse espinho, porque aí eu vou te servir melhor, aí eu vou conseguir fazer melhor o meu trabalho, aí esse espinho não vai me atrapalhar de realizar a tua vontade, de fazer a tua obra. E Deus disse, vai ficar aí, vai continuar na sua vida. Esse espinho vai continuar aí. Porque a minha graça é suficiente para você. E porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Quando você está fraco, aí você é forte. Nós estamos falando do poder de Deus. Esse poder do Senhor. Esse poder do Senhor. É o poder do Espírito Santo. Ele se aperfeiçoa quando nós estamos fracos. Não estamos falando de nós pecarmos, mas estamos falando de uma vida em que nós lutamos continuamente contra toda sorte de dificuldades, toda sorte de problemas. O apóstolo Paulo disse na carta aos Efésios, no capítulo 6, para nós vestirmos a armadura de Deus e estarmos firmes no dia da angústia. Que acertos esse texto promove? Versículo 9, a continuação diz, portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas para que o poder de Cristo repouse em mim. Eu costumo dizer para os nossos missionários e para os nossos alunos nas escolas que nós fazemos, da minha tese sobre a teoria bíblica da personalidade, que nós somos 25% eficientes e 75% deficientes.
25% dos desafios na nossa vida a gente consegue enfrentar, a gente consegue trabalhar. 75% deles a gente é incapaz, inepto, ineficaz. A gente depende do corpo de Cristo, a gente depende da obra de Deus na nossa vida. E eu cheguei ao entendimento disso lá pelos meus 14 anos de idade. 13, 14 anos de idade, eu estava me tornando extremamente sensível às minhas deficiências. Já me sentindo assim com um sentimento de inferioridade, de inadaptabilidade. Eu não consigo acertar, eu não consigo fazer. E de repente eu comecei a perceber de que essas fraquezas, essas deficiências eram justamente a área em que Deus atuava na minha vida, através do corpo de Cristo, através de outras pessoas, essa área em que Deus atuava na minha vida. E esse texto está dizendo justamente isso. O apóstolo Paulo começou a achar bonito as suas fraquezas. Ele começou a achar boas as suas fraquezas, porque era justamente a área em que o poder de Deus se aperfeiçoava, em que o poder de Deus se realizava na vida dele. A gente precisa aprender isso. Nós precisamos aprender que o poder de Deus não é para nos tornar super-heróis. O poder de Deus não é para nos tornar pessoas fantásticas. Não é para nos dar superpoderes no sentido de nós nos tornarmos independentes e nos tornarmos invencíveis e nos tornarmos pessoas magníficas. O poder de Deus na nossa vida é para nos lembrar de que sem Ele nós não somos nada. Sem Ele nós não podemos nada. Sem Ele nós não realizamos nada. E que instruções esse texto traz para a gente? Versículo 10 diz assim: por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que sou forte. Portanto, quando você passar por algum tipo de dificuldade, se sentir inadequado, se sentir insuficiente, se sentir incapaz, você precisa aprender a se regozijar nisso. Você precisa aprender a se gloriar nisso, a se regozijar, dizer: Senhor, eu continuo precisando de Ti. Eu não me tornei independente, eu não me tornei uma pessoa... Adolescência e a juventude é aquele verge, aquele momento crucial em que você busca independência, em que você não quer mais depender do pai, depender da mãe, você quer se virar sozinho, ter seu próprio dinheiro, se facilitar. Aqui no Brasil é menos comum, mas aí fora no mundo, nessa idade, as pessoas estão querendo morar sozinho, nem que seja na garagem de casa, né? A gente vê muitas histórias de adolescentes que arranja um quarto lá na garagem só para morar fora de casa, né? E o Senhor está nos chamando para uma outra coisa. Ele está nos chamando para perceber a nossa dependência dEle. Perceber que nós não somos independentes. Perceber que nós precisamos dEle. Não somente da ação espiritual e do poder do Espírito de uma forma maravilhosa, de uma forma espiritual, mas também desse poder do Espírito que se manifesta na comunidade, na igreja, na ajuda dos irmãos, no viver em corpo, no não ser independentes. Hoje à tarde, para os líderes, nós vamos falar sobre sexualidade, como eles podem ajudar vocês na área sexual. E uma das coisas que a gente vai discutir é que o mundo tornou a sexualidade individual, quando na verdade ela é para ser vivida dentro do contexto do corpo de Cristo. Porque nós não somos independentes nem na nossa vida sexual. Nós não somos independentes em nenhuma área. O apóstolo Paulo diria que nem o homem é sem a mulher, nem a mulher é sem o homem. Nós dependemos. E o poder de Deus não é para nos tornar
independentes. O poder de Deus é para nos tornar conscientes dessa dependência. Curva sua cabeça nesse momento. Peça ao Senhor que essa palavra entre firme dentro da sua vida. Se você tem lutado para ser independente, não precisar de ninguém, viver do seu próprio jeito, viver da sua própria força, da sua própria capacidade, diga: Senhor, eu quero esse entendimento de que o teu poder não me torna independente, mas ele me torna mais dependente. E que o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. Teu poder se manifesta naquelas coisas que eu não posso, não sei e não consigo fazer. Ore ao Senhor sobre isso nesse momento. Senhor nosso Deus, nós nos colocamos diante de Ti como pessoas frágeis e fracas, que na maior parte das vezes, ó Senhor, não somos capazes de enfrentar sozinhos, Senhor, os desafios dessa vida, perseguições, insultos, enfim, objetivos muito elevados, muito altos, e expectativas que os outros têm sobre nós, mas que justamente nessa fraqueza, é que, Senhor, se abre, Senhor, a oportunidade de o Senhor operar em nossas vidas com Teu dunamis e nos dar, Senhor, a habilidade de cumprir a Tua vontade, de fazer o Teu querer, de atender às Tuas expectativas, de Te satisfazer no poder do Teu Espírito Santo. Em nome de Jesus nós oramos. Amém.